mais um vídeo aqui pro canal, né? E unboxing de Lego Marvel, KK. Lego Marvel, tá? Tem uns 3 jogos do Lego Marvel, ó. Bonitinho, ó. A parte de trás, KK. Ó, Hulkbuster, ó. Vai encarar, patrão. E bora abrir o negócio aqui. E tem... os 2 discos daqui eu não vou tirar porque eu tô com preguiça. Tchau.